Renúncia em nome de eleições antecipadas. Neste domingo, o primeiro-ministro da Armênia, Nikol Pashinyan, anunciou que vai abdicar do posto em abril, mas continuará no cargo interinamente até a realização das eleições legislativas em junho. O pleito deve acabar com a agitação política que abala o país desde a grande derrota na guerra com o Azerbaijão pelo controle do território de Nagorno-Karabakh no final de 2020. Vejam as dificuldades por que passamos nos últimos cinco anos, quero dizer, cinco meses. Olhe para todas as coisas que aconteceram com a Armênia, mas dentro da Armênia não houve um único tiro disparado. Pachinian é chamado de traidor pela oposição por ter assinado em novembro um acordo de cessar-fogo muito desfavorável ao país. A trégua foi negociada quando a situação era catastrófica para a Armênia, que estava encurralada e prestes a se retirar de diversas frentes de batalha enquanto o exército do Azerbaijão ameaçava a capital de Nagorno-Karabakh. O primeiro-ministro chegou ao poder em 2018 após uma revolução popular que denunciava a corrupção das elites pós-soviéticas, mas provocou a ira de muitas pessoas no fim de fevereiro, quando exonerou vários comandantes militares que acusou de tentativa de golpe de Estado.